Comida nordestina de qualidade, preços modestos, bom atendimento e ambiente agradável. Estes são apenas alguns motivos que explicam o sucesso do restaurante Mocotó, na zona norte da cidade. Um lugar que é a cara de São Paulo. O restaurante nem abriu e a fila na porta já é enorme. Nos finais de semana, a espera pode chegar a 2 horas. Mas os clientes não parecem muito preocupados. Vale a pena ficar nessa fila toda? Vale, vale a pena. Por quê? Porque a comida é maravilhosa. A gente fica aqui batendo papo, fica beliscando. Nem sente o tempo passar. Não, não dá pra perceber. Até as crianças se divertem na fila. Petisquinho, toma uma cerveja, uma caipirinha e passa muito rápido. O restaurante fica na Vila Medeiros, zona norte de São Paulo, mas atrai gente de toda a cidade. É a primeira vez, eu vim porque minha filha sempre vem, né, e ela me convidou pra vir aqui. Nós somos da zona sul, moramos bem distante daqui. E o convite da minha filha valeu a pena. A comida é típica nordestina, só de olhar as porções de escondidinho, carne de sol, mandioca assada, são de abrir o apetite. Para entender o sucesso do local, é preciso conhecer a história de seu José Almeida, um nordestino que, como muitos migrantes, veio tentar a vida em São Paulo. Ele deixou o Agreste Pernambucano há 50 anos, trazendo apenas uma muda de roupa. Trabalhou como metalúrgico, foi feirante, trabalhou em confecções até abrir em 1973, com 2 irmãos, a Casa do Norte Irmãos Almeida, uma espécie de armazém com produtos da região. É um jabá, requeijão, queijo coalho, sal grosso, farinha de mandioca, polvilho, tudo isso coisa que vem do norte, né? Apenas um prato era servido, o caldinho de mocotó. Teve um dia ali, naquele buraquinho bem apertado, teve um dia que vendeu 22 caldeirões de mocotó e um pequenininho de sapatel. Mas o mocotó foi sempre o famoso, né? Foi quem deu o nome a tudo, a todos. Um dos principais responsáveis pelo sucesso do negócio é o caldinho de mocotó, que na antiga Casa do Norte era servido assim, no copo americano. Já naquela época, os clientes faziam fila para experimentá-lo. E ainda hoje, é um dos principais itens pedidos no cardápio. A receita é mantida há quase 40 anos. É uma receita do meu pai, que está no cardápio desde o primeiro dia, com um elemento muito simples, que é mocotó. Pé de boi ou mão de vaca, como preferir. Um preparo feito com muito cuidado e que até hoje atrai gente, gente que frequenta a casa desde aqueles primeiros dias. Filho de seu José Almeida, Rodrigo Oliveira, trabalha no restaurante desde os 13 anos. A Casa do Norte acabou fechando as portas em 1979 para virar o restaurante Mocotó. Rodrigo tomou gosto pelo negócio, fez curso de gastronomia e está à frente da cozinha desde 2004. Desde então, vem incorporando novos conceitos ao restaurante. Tudo era muito novo, né? Para a referência dele, todas as propostas que eu trazia soavam como extravagantes demais. Mas pouco a pouco ele foi vendo e de alguma forma se convencendo. O que ele nunca admitiu para mim, obviamente. A família se esforça para manter a qualidade da comida e a excelência no atendimento, com preços modestos no cardápio, se comparados ao padrão paulistano. A porção média de baião de 2 sai por R$ 21,90. A vaca atolada de bode custa R$ 34,90. A refeição foi perfeita, simplesmente perfeita. Em relação ao custo-benefício, super honesta. Isso em São Paulo é bastante difícil, então acho que isso, não só, a qualidade também é muito boa. E mesmo com uma coleção de prêmios na parede e a casa cheia todos os dias, a simplicidade do local é mantida. E como diz o ditado, é o olho do dono que engorda o gado. Aos 74 anos de idade, seu Almeida vai ao estabelecimento todos os dias. Se isso é pior do que eu faço hoje, pega a colher, passa na panela, dou um biquinho para ver se tá meu gosto, porque se não tiver, eu conserto, eu mando consertar. E o segredo é, sabe qual é o segredo? É trabalho, trabalho e honestidade. Não tem assim um prego que eu falasse assim, esse foi mal adquirido na minha vida, não. Tudo com trabalho mesmo e honestidade.